Já passamos por esse local e fizemos matérias sobre essa situação várias vezes. As pessoas não aguentam mais passar por essa região e ter que se deparar com essa buraqueira e o lamaçal que está tomando conta da rua. Essa é a Avenida Bom Pastor com Alime Silva. Já fazem vários meses que a população vem enfrentando esse problema. Nós fomos até o local para saber se, quando a nossa equipe de reportagem fez a matéria, se algo foi feito. Mas, até o momento, como a gente consegue perceber, nada foi solucionado. A dificuldade que o homem que vem dirigindo o caminhão vem enfrentando, não só ele, quem vem atrás de motocicleta, quem vem no carro, tá difícil de passar pela região. Tá difícil, não tá? Pessoal, tudo reclamando ali, ó, no veículo. Tá difícil de transitar pelo local. E essa dificuldade toda não é de hoje. Já vem de muito tempo que os moradores do Bom Pastor vêm enfrentando por aqui. Nós já viemos diversas vezes aqui, o veículo, para passar. Tem que passar por um buraco. Tá difícil, não tá, amigo, aqui? Rapaz, aqui tá difícil a situação, viu? Faz muito tempo, né? Faz muito tempo. Aqui eles só fazem trabalho de maquiagem. E com poucos dias, máximo 30 dias já está do mesmo jeito. Passa aqui 3, 4 vezes por dia, não aguento mais suspensão não. Suspensão do carro já era? Acabou, você está vendo aí o buraqueiro aí, situação muito difícil, viu, doutor? Muito difícil, não sei quem sabe não, não sei quantos anos que está assim. Ajeita, faz só um tapa-buraco aí, depois resolve tudo e vai embora e depois pronto, continua tudo do mesmo jeito. É difícil. Muito obrigado, viu? Não só ele, todo mundo está reclamando. A nossa equipe de reportagem já veio aqui diversas vezes e o problema ainda não foi solucionado. Descaso, né? Os condutores que passam pela região todos querem falar. Ambos falam a mesma coisa, que não aguentam mais trocar suspensão de carro, não aguentam mais colocar o veículo na oficina e tudo isso sai do bolso do cidadão de bem. O que está acontecendo? Por que ninguém resolve esse problema? Será que é tão difícil assim? A manutenção que foi feita da última vez, segundo informações, não durou nem 30 dias. Os buracos se abriram novamente e tomaram conta da avenida. Desde então, nada mais foi feito. Tá difícil de passar aqui na região, né? Difícil demais da conta, meu irmão. E difícil mesmo. Aqui o carro tem que passar manutenção direto? Todo mês estamos fazendo manutenção de carro aqui por causa dessa buraqueira aí, moral. Todo mês se repete. Direto.